céu que foge da cima. Já ela é óbvia. Deixa já falando. Já sou é o de filha de ser da mestre. Pode, né? E já deixa subo e já em uma sé na agora seja boa gente e bada não e o e vai ter o vida. Para lá. Claro, gosta. Druga se par. Portugal. Francuska. E raça com bricol aqui lá.
E